Olá! Aqui nos Estados Unidos está chegando muito perto de uma data que é considerada muito importante aqui, que é o Dia de Ação de Graças, o Thanksgiving. Mesmo morando aqui há mais de 3 anos, ainda eu tinha muitas dúvidas sobre o que é o Thanksgiving e como é que você comemora. Então eu fiz uma pesquisazinha de como é que isso acontece e eu vou compartilhar aqui. No Brasil a gente não tem muita noção do que é, o máximo que a gente sabe é de filmes, tipo eu particularmente. Lembro sempre do filme da família Addams, que a família Addams vai para um acampamento e eles fazem uma peça com peru e Thanksgiving. Você sabia, por exemplo, que o Brasil também tem um dia de ação de graças? Ele é na mesma data do americano e tem uma lei, a lei 5.110, que vai aparecer aqui. E que também tem o dia de ação de graças como um dia que existe no Brasil, embora não seja comemorado. O Canadá também tem um dia de ação de graças, que cai na segunda-feira de outubro. E, aliás, o primeiro Thanksgiving canadense foi antes do primeiro Thanksgiving americano. O Thanksgiving no Canadá é um pouco menor. Nos Estados Unidos é tipo uma das datas mais importantes do ano, no Canadá é um pouquinho menos do que isso. E as tradições são um pouco diferentes. Por exemplo, nos Estados Unidos, eles geralmente esperam até depois do Thanksgiving para pôr decorações de Natal. E como o Thanksgiving nos Estados Unidos é no final de novembro, eles geralmente esperam para depois dessa data para decorar as coisas com coisas de Natal. No Canadá, o Thanksgiving é em outubro. Então eles já botam decoração de Natal em outubro. Então, o primeiro Thanksgiving canadense foi antes do americano, mas também é importante lembrar que comemorações que dão graças aconteciam bem antes de ter europeus aqui no continente, né? Porque os indígenas daqui já tinham as próprias cerimônias e as próprias ocasiões de dar graças da maneira deles. Então, quem fez o primeiro Thanksgiving, como vamos saber, né? Mas Thanksgiving americano é na quarta quinta-feira de novembro, que esse ano cai. Geralmente cai dia 20 e alguma coisa de novembro. O primeiro Thanksgiving americano foi em 1621, em Plymouth, que agora é no estado americano Massachusetts, que era uma das colônias originais nos Estados Unidos. Desde então, passaram-se mais de 200 anos até em 1863, o presidente Lincoln declarou o Thanksgiving um feriado. O primeiro Thanksgiving americano foi para comemorar uma colheita de milho boa. E eles fizeram uma celebração enorme, durou 3 dias, e os Pilgrims, os carinhas com chapéu assim, eles convidaram vários líderes indígenas de tribos que eles estavam se dando bem, e aí eles se juntaram e ficaram comendo pra caramba. Mas não foi feriado, vamos! Começou com esse em Plymouth e aí gradualmente foi se espalhando nas outras colônias nos Estados Unidos. E cada ano tinha um motivo diferente para pedir graças. Então, nesse primeiro, eles pediram graças pela colheita do milho, mas cada ano podia ser graças por uma colheita diferente ou por terem sobrevivido a alguma catástrofe natural. Inicialmente, tinha um cunho bem religioso, a ideia era realmente pedir graças a Deus por o que estava acontecendo. Mas hoje em dia, nos Estados Unidos, já se tornou um evento mais secular, que a família, sendo religiosa ou não, sempre comemora. Uma das coisas que o Thanksgiving se tornou mais conhecido pelo mundo afora são as paradas de Thanksgiving. Uma das mais conhecidas é a parada da Macy's, que é uma loja de departamento americana, e essa parada acontece em Nova York pela manhã da quinta-feira. Então, geralmente às 9 ao meio-dia. O Thanksgiving em si é na quinta-feira, porém ele se torna um feriado estendido, principalmente se você é aluno. Então, por exemplo, aqui eu não vou ter aula quarta e eu não vou ter aula sexta. O que é muito bom é que aqui nos Estados Unidos não tem feriado. Eu posso contar todos os feriados que eu tenho no ano letivo todo nos meus dedos e vai sobrar dedos sem contar, porque não tem nada. Então esse Thanksgiving é um feriado bem família, tipo a ceia de Natal. E eles comem coisas interessantes. A ceia do Thanksgiving, geralmente o elemento central é o peru. O peru se tornou tão icônico com o Thanksgiving que tem gente que se refere ao Thanksgiving como o dia do peru. É interessante aqui nos Estados Unidos porque o peru é mais associado com o Thanksgiving do que com o Natal. Então, o Thanksgiving, 99% das vezes, vai ter um peru, enquanto o Natal eles frequentemente substituem por outra carne. O peru é tão icônico pro Thanksgiving que desde 1947 existe a cerimônia onde o presidente dá um perdão simbólico para um peru vivo. E esse peru vive seus últimos dias na Casa Branca. E aí, no dia do Thanksgiving, o peru é morto e consumido pela família presidencial. Também, mais recentemente, se popularizou o tofurkey, que é o peru de tofu,
que às vezes é consumido por vegetarianos ou veganos que ainda querem fazer parte da tradição. Então, quando se faz peru, eles botam uma coisa dentro do peru que se chama turkey stuffing. O turkey stuffing é uma coisa que é feita à base de pão, de farelo de pão, e o tempero à base de sálvia. Então, é os farelos do peru. Também tem cranberry sauce, que é doce de oxicoco, que é os cranberries, açúcar e água. Eles fazem esse molho doce e não é visto com a sobremesa, é visto como algo que se come com o peru, pro peru ficar molhadinho. Também é comum ter purê de batata com gravy. O gravy é um molho de carne que é feito com os sucos da carne. Você faz, a carne pega os sucos, bota farinha pra engrossar e aí tem esse molho que eles botam em cima do. Eles gostam de botar molho em tudo. Também é comum ter couve de Bruxelas. E é comum ter pratos com abóbora, inhame, batata doce, porque esses são os vegetais que crescem muito nessa época de outono nos Estados Unidos. E de sobremesa, geralmente uma torta, mas quando eu digo torta, eu não quero dizer aqueles bolos lindos, eu quero dizer a torta que tem tipo a casca dura e grossa, tipo um quiche. E a torta mais comum no Thanksgiving é a torta de abóbora. Então, depois do Thanksgiving faz o quê? É aceitável socialmente que o momento depois do Thanksgiving seja quando você começa a se preparar para o Natal. Então, por exemplo, a televisão aqui, os canais começam a passar especial de Natal, 25 dias até o Natal. Os shoppings e lugares públicos automaticamente, bum, árvore de Natal aparece do nada. As casas, se você mora tipo naquelas regiões de subúrbio com casinhas, todo mundo vai botando as coisinhas de Natal logo. E é claro, não podemos esquecer o Black Friday. A ideia é, acabou o Thanksgiving, temos que ir comprar presente de Natal agora. Claro que eu tenho que mencionar a ironia, né? Que um dia a gente tá comemorando o que a gente tem, e no dia seguinte, eu preciso comprar essa TV de LED. E aliás, pessoas já morreram pisoteadas no Black Friday, porque é um caos, é assustador. Eu nunca fui e não pretendo ir. Parece um pesadelo. Mas, para os preguiçosos que ainda querem gastar dinheiro, existe agora o Cyber Monday, que nós conhecemos bem Black Friday e o Cyber Monday porque já se espalharam pelo mundo todo. Aliás, no Canadá, no Thanksgiving de outubro deles, eles não tinham algo como Black Friday depois. Porém, viram que os canadenses que moram perto da fronteira com os Estados Unidos, que é a grande maioria, faziam a viagem às vezes para ir para os Estados Unidos durante Black Friday e aproveitar essas ofertas. Aí o Canadá ficou: pera, eles estão gastando dinheiro lá, eu quero que eles gastem aqui. Aí eles começaram a fazer Black Friday no Canadá também. E é isso, é peru, é comida, é comprar e o mais importante é feriado. Tô cansada, por favor, me dá um feriado. Então, obrigada por assistir o meu vídeo. Um feliz dia de ação de graças para você e deixe um comentário falando qual dessas comidas de Thanksgiving você achou mais peculiares, porque elas são interessantes. Eles botam marshmallows às vezes nas tortas de abóbora. Eu gosto de marshmallow, mas e o resto da torta? O que eu faço?